Sala de reboco. Sala de reboco. Sala de reboco ao vivo, TV Serigi.
quietude da noite. Na quietude da noite, pensamentos repousam, sonhos acordam, a escuridão e o silêncio se juntam, luas e estrelas se olham nessa quietude. Vê o descanso ou o prazer. Amanhecemos deitados ou esperamos acordados o amanhecer. As preocupações por algumas horas somem ou aumentam sem resolver. Corpos se unem, lábios se tocam, casais se evitam, se usam ou realmente se esgotam. Alguns dividem o mesmo espaço por dividir, tão perto e nem se notam. Com ou sem sentimentos, vivem assim, sem amor próprio, sem reciprocidade, sem verdades. É, a quietude da noite guarda e ao mesmo tempo revela todos os segredos que temos, o que pode ou não acontecer no anoitecer, nem nós sabemos. Olá, pessoal, está no ar o programa Sala de Reboco, a nossa revista eletrônica da cultura e literatura sergipana. Você é o nosso convidado especial de todos os sábados aqui na tela da TV Serigi. Nosso programa de hoje, vamos receber os meninos de Salgado, aqui do povoado Água Fria, Sandro Pessoa e Alex, que já estão aqui nos nossos estúdios. Daqui a pouquinho vai ter muita música deles para vocês. E agora nós vamos ver uma reportagem falando sobre os fotógrafos Lambi-Lambis, aqueles fotógrafos que na década de 30 e 50 do século passado fizeram muito sucesso, não só em Aracaju, não só em Sergipe, mas enfim, em todo o Brasil. Então nós vamos assistir uma reportagem com a jornalista e a escritora Cândida Oliveira, que lançou recentemente uma obra em homenagem a esses fotógrafos. Olá, pessoal, estamos de volta com o nosso programa Sala de Reboco. E agora o nosso quadro Café Poético Filosófico, que vocês já estão acostumados, né? Toda semana a gente dialogar com um escritor, um artesão. E hoje vamos falar com a historiadora e jornalista Cândida Oliveira, que lançou no último dia 26 de novembro uma obra intitulada Lentes, Memórias e História, os fotógrafos Lambi-Lambis em Aracaju, 1950 e 1990. Bom, gente, antes da tecnologia digital, a fotografia era um artigo de luxo. Para se conseguir esse registro, ou se ia para um estúdio, ou procurava uma tenda de foto Lambi-Lambi. Esse serviço custava caro, geralmente, né, excluía boa parte da população pobre, que recorria aos serviços desses fotógrafos Lambi-Lambis. E para conversar sobre fotógrafos Lambi-Lambi, estamos com a historiadora Cândida Oliveira. Seja muito bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, Luiz. Muito obrigada pelo espaço, né? Na TV Sergi, no programa Sala de Reboco. Estou muito feliz, né, em conversar, não só com o povo de Lagarto, mas com o povo de Sergipe, porque eu sei que a audiência de vocês é maravilhosa. Nobre historiadora, a senhora tem toda uma trajetória jornalística, transitando por importantes veículos de comunicação do estado de Sergipe. Eu gostaria que a senhora falasse, fizesse uma pequena síntese sobre sua trajetória. Eu sou formada em jornalismo pela Universidade Tiradentes, em 2005, né, quando eu colei grau, e daí eu já trabalhava como estagiária, né, em assessoria de comunicação. Fui aluna também do PIBIC, que é um projeto de pesquisa, né, dentro da universidade, com a extinta Fundação de Amparo à Pesquisa, enquanto estudante. Já formada, eu continuei trabalhando com assessoria de comunicação e aí também parti para os jornais impressos sergipanos. Então, eu passei pelo Correio de Sergipe, passei pelo Jornal do Dia, alguns anos, e depois eu foquei, né, fui fazer pós-graduação em comunicação digital, e aí foco para assessoria de comunicação, tanto pública como particular, privada, né, de empresas privadas. E depois eu decidi voltar para a universidade e vou estudar, né, o curso de História na Universidade Federal de Sergipe. Quando eu começo a aprofundar a temática, né, fotografia Lambi-Lambi, e daí levo a temática para a Universidade Federal de Sergipe, já no mestrado em História. Mas continuo, né, um bichinho que pica a gente é o jornalismo, né, eu continuo atuando como jornalista. A gente vai falar sobre sua obra já, mas antes disso eu gostaria que a senhora falasse sobre
A senhora tem abordado muito, enquanto historiadora, expressões que valorizam a história e a cultura brasileira no tocante a matrizes de religiões africanas. Gostaria que a senhora falasse sobre isso. Sim. Em 2019, a gente lança o livro Uma Luz em Minha Vida, Umbanda, né, do qual a gente trata eu, não só eu, né, foi um livro organizado por mim e mais duas pessoas, Fábio Maurício e Thaís Lima, né, que são dirigentes do Centro de Umbanda Caboclo Tupi, que fica no bairro Aruana, em Aracaju. Então, a gente leva esse livro para o público. É, dois, na verdade, perdão, 2018, né? Porque 2019 foi o período que a gente passou circulando com o livro, né? Circulando no estado, com o livro e com a exposição, né? Também que trata sobre a Umbanda. Então, a gente, inclusive, estivemos em Lagarto, né? Na Biblioteca Municipal, fomos muito bem acolhidos por Assuero, né? O coordenador lá da biblioteca. Passamos 15 dias, né? Aí. Fomos para Estância, Itabaiana, Socorro, Nossa Senhora da Glória. Nós passamos por muitas cidades sergipanas todo o ano de 2019, até janeiro de 2020, e aí, infelizmente, veio a pandemia, então nós paramos com a exposição circulando pelos municípios sergipanos. E também, né, sou umbandista, né, sou uma mulher negra umbandista. Me considero nordestina, Luiz. Eu moro em Sergipe desde os 3 anos de idade. Eu nasci, né, nasci no Rio de Janeiro. Minha mãe morou 20 anos no Rio de Janeiro, mas eu venho para Sergipe criança, então eu me considero uma mulher negra nordestina e umbandista. E a gente, com a exposição, a gente disseminou o que é de fato a Umbanda. As pessoas confundem Umbanda, Candomblé, e são religiões diferentes. Então, a exposição serviu para a gente disseminar a informação do que é Umbanda e conversar, estar próximo das pessoas. Há muitas dúvidas, né, das pessoas, e geralmente a gente não tem com quem tirar essas dúvidas. Então, a exposição, nós tínhamos monitores à disposição, né, muitas escolas, dezenas de escolas, né, visitaram a exposição também. A própria população das cidades também tinha interesse em visitar. Fizemos, inclusive, palestras em alguns lugares, por interesse de secretarias de educação, das próprias bibliotecas que receberam a gente. Fizemos palestras justamente para a gente tentar diminuir os preconceitos, né? Numa forma, no melhor, não tem uma forma melhor do que levar conhecimento para essas pessoas. Com certeza, o conhecimento liberta, a educação, o conhecimento, ele liberta. Tira a gente das amarras do preconceito, da falta de informação, da ignorância, né? Então, foi uma forma que a gente teve de levar informação para a população, foi por meio da exposição. Graças a Deus, a pandemia, né? As pessoas sendo vacinadas, principalmente aqui em Sergipe, a gente já está entrando na dose de reforço. Então, com fé em Deus, agora em 2022, a gente quer muito voltar, né, com a exposição, até porque já existem lugares, algumas cidades que já pediram, né, que a gente possa levar a exposição. Então, a gente com certeza vamos organizar aí para 2022, a gente está voltando. Que legal. Nobre historiadora, eu gostaria agora que a senhora conversasse sobre a sua obra, né? Lentes, Memórias, História, Os Fotógrafos Lang Lammers em Aracaju. Após duas décadas Aproveitar. dedicada ao jornalismo e à história, a senhora apresenta a sua dissertação de mestrado, e transforma em uma obra. Exatamente, é um sonho realizado. As pessoas dizem que um livro lançado é um filho, né? Então, um Exato. sonho realizado, porque da mesma forma que a gente dá voz a Umbanda, a gente dá voz a pessoas que foram silenciadas, como os fotógrafos lambilambes, né? Eu começo com essa pesquisa em 2005, no finalzinho do curso de jornalismo. Eu me interesso pela temática. A gente tinha uma disciplina de jornal impresso, que a gente tinha um jornal laboratório dentro da universidade, e a gente precisava produzir algum material para esse jornal. E aí eu vou atrás desses fotógrafos lambilambes, converso também na época com o pesquisador Luiz Antônio Barreto, Aqui de Lagarto. em memória, né? Infelizmente, Luiz Antônio já se foi.
E daí a gente sai com o material, produz um material sobre os fotógrafos e a fotografia lambe-lambe nesse jornal laboratório que se chamava Inconfidente. Né? A memória ainda está boa, porque é 2005. Mas aí eu guardo, né, esse sonho, porque eu me formei, a gente vai trabalhar, entrar no mercado de trabalho, correr atrás, né, das nossas conquistas profissionais. Paro, né, não remexo com essa temática. Na graduação em História, eu volto, né? O professor Dr. Cláudio Franklin Monteiro, da Universidade Federal de Sergipe, Lagartense, né? Converso com ele sobre o tema, ele abraça o tema junto comigo, diz: vamos lá, Cândida, vamos produzir, dá pano para manga essa história aí. E aí, na graduação, ao término do curso, o trabalho de conclusão do curso já trabalha essa temática, fotografia os fotógrafos lambe-lambe, com a orientação do professor Dr. Cláudio Franklin Monteiro. E aí levamos para o mestrado para aprofundar o tema, né? E sempre com a orientação do professor Dr. Cláudio Franklin. Ele foi uma pessoa que apostou, né, na temática. E aí a gente fomos seguindo. E a conclusão, né, da dissertação do mestrado é o livro, né, Lentes, Memórias e Histórias, os fotógrafos lambe-lambes em Aracaju, 1950, 1990. Historiador, o que a motivou a escolher essa categoria profissional como objeto, de pesquisa? Eu tenho curiosidade de saber o que é que aconteceu, né, com esses fotógrafos. Em 2005, eu encontro eles no Mercado Central, em Aracaju, trabalhando já de forma precária. E aí volto em 2017 e eles continuam, né, tem um espaço adequado para trabalhar. E aí é a curiosidade, como é que foi essa transição da fotografia analógica para digital? Como é que eles fizeram essa migração? A curiosidade do jornalista, a curiosidade do historiador, como é que eles fizeram essa migração? Como eles estão hoje? O que é que aconteceu com esses profissionais? Quem continuou no mercado? Quem saiu do mercado? Quem não se adequou, né, à digitalização? O que é que aconteceu com essas pessoas? Foi essa curiosidade que me motivou a fazer essa pesquisa. E como tem muita história para contar, né, eu tive subsídios para trabalhar, tanto a pesquisa nos jornais impressos, também a gente trabalhou a fonte oral, porque eu encontro esses fotógrafos ainda executando seus trabalhos. Hoje, já de forma diferente, né? Já não utilizando mais a máquina caixote, já com máquina digital, mas são pessoas que remanescentes desse período da máquina caixote, né? Então, eu tive subsídios para desenvolver a pesquisa. E a curiosidade, né? De saber o que é que aconteceu com eles. A gente sabe que a ascensão da fotografia se deu nas primeiras décadas do século XX. A senhora usou um recorte temporal para se basear na sua pesquisa. Por quê, historiadora? Sim, a ascensão e o declínio, né? 90, 80 começam a surgir as máquinas digitais, a chegar em Aracaju, né? Em 90 isso se acentua mais, então a gente focou, conversando muito com o memorialista Murilo Melles, né? E também fazendo pesquisas nos jornais de época, a gente vê que eles, a fotografia, né, lambe-lambe, ou fotoiti, que muita gente também conhece como fotoiti, ela surge ali na estação ferroviária, na Avenida Coelho Campos, em Aracaju, década de 30, né? E ela começa a se propagar, a se popularizar. Na década de 50, ela já está bem mais pujante. Né? E na década de 90, e aí se desenvolve, surgem mais profissionais, porque era um ofício que era passado de forma oral, né? Não se tinha livros, não se tinha cientistas para ensinar o ofício. Então, se você tinha um pai que trabalhava com fotografia, você, o filho aprendia esse ofício, né? E era tudo, todo ensinamento era de forma oral. E aí o declínio, aí a gente fecha esse marco temporal, 50, 1950, 1990, justamente porque a ascensão e o declínio. Tem mais história para contar antes disso? Tem. Tem mais história para contar depois disso? Também tem, né? E aí são pesquisas que eu já estou, né, desenvolvendo
para projetos futuros aí, continuar falando dessa temática, porque tem muita, muita coisa para apresentar, né? Principalmente desses profissionais. É interessante, a senhora falou sobre a Avenida Coelho Campos e depois em todo o conjunto arquitetônico ali de Aracaju. As pessoas que procuravam esses profissionais eram de baixo poder aquisitivo. Como é que funcionava isso? Era para documentação, para álbum? Sim, Luiz, interessante sua pergunta. O que é que acontecia? A fotografia era um produto caro, né? E as fotografias elas eram feitas em estúdio. Não existia o fotógrafo itinerante surge depois. Nos jornais do período, a gente encontra fartamente a divulgação desses profissionais de estúdio. Eu apresento isso no livro, né? Inclusive com imagens de jornais da época, eles se divulgando. Cheguei da Bahia, geralmente eram de fora, de Sergipe. Cheguei da Bahia, estou atendendo na rua tal, número tal, no horário tal, ofereço fotos de estúdio. Eles se divulgavam dessa forma. Não existia televisão, né? E aí eles se divulgavam nos jornais. Quando era muito caro, porque além da foto, essa foto era retocada de forma artística, com pintura, retoque. Então era um produto caro. Então só a classe alta tinha acesso. Quando surgem os fotógrafos itinerantes, lambilambes, eles popularizam, porque barateiam as fotos, geralmente. Utilizadas, tiradas por eles, eram do tamanho 3x4, a foto que a gente conhece para carteira de identidade, para carteira de trabalho, era esse tamanho, né, que se faziam as fotos, e eram comumente utilizadas para documentos, carteira de trabalho, a carteira de identidade, antigamente o cartão de vacina, tinha foto também. Então, as fotos eram utilizadas para essa finalidade. E aí as pessoas de baixo poder aquisitivo começaram a ter acesso, além de precisar, né, para a documentação, também era uma foto mais barata, né, era instantânea. Você ia no fotógrafo lambe-lambe, tentava, ficava imóvel, porque você precisava ficar imóvel, porque era só um clique, né, não é como hoje celular, que a gente faz dezenas de cliques e escolhe a melhor, e se não ficou boa, a gente repete. Mas aí você fazia essa foto, guardava e também utilizava para documentos, né? A popularização da fotografia vem através desses profissionais. Que legal, uma pesquisa, né? Nostálgica, cheia de informação. Eu estou dando muito Interessantíssimo. spoiler, viu? Muito spoiler do livro. A obra foi publicada pela editora Diário Oficial do Sergipe, a Edize, e a senhora fez o lançamento Exatamente. no dia 26 de novembro no Museu da Gente Sergipana. Quem tiver interesse em adquirir sua obra, como é que faz? Eu aproveito, Luiz, a oportunidade para agradecer, né, ao governo do estado por manter uma editora que publica livros com temáticas sergipanas. Eu acho muito importante, né, para a nossa história, para a história de Sergipe, ao Museu da Gente Sergipana, o Ezio Deda, né, que é o superintendente do Instituto Banese, que abriu as portas do museu para que pudesse lançar. É um lugar lindo, maravilhoso, museu, né, de muito orgulho para todos nós, sergipanos. Eu me considero uma sergipana, apesar de nunca ter recebido o título de sergipana, mas me considero, eu tenho muito orgulho do Museu da Gente Sergipana. E o livro, eu estou, né, eu vendo também, pode ser comprado comigo. Então, quem tiver interesse, eu estou nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, Cândido Oliveira, pode me localizar lá. E também pode falar nome de livraria, Luiz, tem um Sim, problema? fique à vontade, fique à vontade. Livraria Escariz, aqui em Aracaju, nos shoppings, na Avenida Jorge Amado, né, porque a Escariz tem algumas lojas, né, e também no Sebo Chique, que fica localizado no bairro Jardins, no edifício, é um edifício comercial, né, JFC Trade Center, também está lá. Em breve estará também em Salvador, né, uma livraria de interesse em levar o livro para lá, então já entro em contato, e em São Paulo também. Que legal, já está circulando aí pelo Brasil. Qual o público-alvo que a senhora deseja alcançar com sua obra?
Eu achava que só os historiadores iriam se interessar, mas desde antes do dia 26, desde o momento que eu já estava concedendo entrevistas, é a população, Luiz, eu estou impressionada com isso, assim, as pessoas têm um carinho pela fotografia lambe-lambe, porque remete geralmente à infância delas. Ah, eu ia com minha mãe, eu ia com meu pai fazer a foto para minha carteira de identidade. Ah, eu lembro que eu estava com a roupa tal, sabe, assim, mexe com a memória das pessoas. Então, hoje, o público-alvo é a população, de forma geral, porque as pessoas, assim, eu agradeço muito a Deus, né, o carinho que as pessoas estão recebendo esse livro, estão me recebendo. É impressionante como ele mexeu com as memórias afetivas, né, das pessoas. Que legal, professora, historiadora, parabéns pela sua obra. Obrigada. Espero em breve tê-la aqui em Lagarto para que a gente possa disseminar também aqui com a população lagartense, né? Que através do professor Cláudio Franco Monteiro, com certeza vai acolher muito bem sua obra. Sim, eu espero também aparecer aí agora em 2021 está acabando, né? Então eu também aproveito para desejar um feliz Natal e um ano novo de saúde para a gente, né? É um 2022 positivo, de muito emprego, de fartura, de saúde, de emprego, que as pessoas estão precisando trabalhar. A gente já tem uma conversa para lançar em instância, e quem sabe também a gente faz aí um lançamento em Lagarto, né, Luiz? Obrigada, muito obrigada pelo espaço. Olha, nós que agradecemos, viu? Nós conversamos com a historiadora, jornalista Cândida Oliveira, que lançou recentemente a obra Lentes, Memórias e História, Os Fotógrafos Lambilambes em Aracaju, um recorte temporal de 1950 a 1990. É um passeio nostálgico por esses profissionais que tanta alegria trouxeram para muita gente. Sucesso, historiadora! Muito obrigada pelo espaço. Vida longa à TV Sergi. Vida longa ao programa Sala de Reboco. E muito obrigada pelo espaço, por todo carinho, né, comigo, com o livro. Só tenho a agradecer a vocês. Obrigado. A gente vai para o breve intervalo, daqui a pouquinho estaremos de volta com o nosso programa Sala de Reboco. Sai daí não! Benedril Radiofon. Publicidade com qualidade. Contato 79 99986-0017. Faça o seu evento e deixe a animação por nossa conta. Minitril Radiofon. Minitril Radiofon @hotmail.com. Minitril Radiofon. Minitril Radiofon. Ei, tá preparado para uma grande surpresa? Ei, você! Quer internet rápida com preços especiais? Então toma! Minas Telecom! Atendendo com planos da fibra por um valor que cabe no seu bolso. Velocidade dobrada para todos os planos. Contrato sem fidelidade e planos totalmente na fibra ótica. Cliente fiel ganha brinde todo mês. Isso é Minas Telecom! O melhor e mais completo provedor de internet da região. Minas Telecom, a conexão certa para você. Sistema Lagartense de Comunicação. TV Seregi. Lagartense.com.br. Anuncie no mais completo. Seregi FM, diversidade para você assistir e ouvir. Siga-nos nas redes sociais, Portal Lagartense, TV Seregi e Seregi FM. Sistema Lagartense de Comunicação. Minitril Radiofon. Publicidade com qualidade. Contato 79 99986-0017.
Faça o seu evento e deixe a animação por nossa conta. Minitril Radiofon. Minitril Radiofon, @hotmail.com. Minitril Radiofon. Minitril Radiofon. Ei, tá preparado para uma grande surpresa? Ei, você, quer internet rápida com preços especiais? Então toma! Minas Telecom! Atendendo com planos da fibra por um valor que cabe no seu bolso. Velocidade dobrada para todos os planos. Contrato sem fidelidade e planos totalmente na fibra ótica. Cliente fiel ganha brinde todo mês. Isso é Minas Telecom! O melhor e mais completo provedor de internet da região. Minas Telecom, a conexão certa para você. Sistema Lagartense de Comunicação. TV Seregi. Lagartense.com.br. Anuncie no mais completo. Seregi FM, diversidade para você assistir e ouvir. Siga-nos nas redes sociais, Portal Lagartense, TV Seregi e Seregi FM. Sistema.